Senhoras e senhores, por favor, recebam Golfmo! Isso é um circo, não é uma convenção de palhaços desajustados. Esconda essa cara com umas maquiagens, galera. Ei, palhaço! Você fez minha filha chorar. Aí, maquiagem nenhuma pode consertar essa cara feia. Aí, nem precisa de maquiagem pra ser palhaço. Eu não quero mais isso! Eu não quero mais viver!